porque aqui a incidência de orquídea catarrã intermédia, que é uma orquídea de extinção. É, então essa região toda aqui já foi área da AUCS, é área da União, fora da AUCS. Ali na frente a gente tem um muro onde tem todo o material de resíduo industrial, que hoje está sendo mexido. Inclusive foi segunda-feira passada, eu estive aqui, flaguei um caminhão da Prefeitura do Rio de Janeiro movimentando entulho dentro desse terreno. Parece que ali vai haver uma construção de uma empresa, e uma dessas empresas é a Ultra, que faz construção de plataforma de petróleo. E é, parece um conglomerado ali, consórcio de empresas, para se basear na questão do apoio offshore por causa do Porto de Arraial do Cabo. É o que seria uma incongruência em relação à questão da Reserva Extintivista Marinha de Arraial do Cabo, que foi criada pelo presidente da República em 78, para preservar essa população tradicional, que são os pescadores daqui. Arraial do Cabo foi descoberto em 1500 por Américo Vespúcio, né? Então foi a primeira aldeia do Brasil, porque Pedro Álvares Cabral rezou a primeira missa em Monte Pascoal e foi embora e não deixou ninguém. Então a primeira aldeia do Brasil foi em Arraial do Cabo, onde ficaram aqui degradados, né? E bandidos, né, que na época foram trazidos para cá. E aqui na frente a gente tem a Praia Grande, né, onde tem ainda a pesca tradicional, e é isso. Sabe, que local é esse? Esse aqui é a Praia Grande. E o que tem de regular aqui? Quem deveria coibir essa irregularidade? Quem que deveria coibir seria a Secretaria de Meio Ambiente, a Prefeitura em si, né? E esses entulhos são jogados aqui, aqueles paióis que eu estou te falando ali são da charrete. Ali na frente você tem uma raia de corrida de cavalo, né? Rente aquele muro lá, que agora está fechado porque houve tiroteio entre eles mesmo, aí foi fechado. Aqui atrás, aqueles murundus que a gente está vendo ali, era antigo lixão, foi o primeiro lixão de Arraial do Cabo, que foi todo ele enterrado com o resíduo de barrilha, chamado cara de burro, que era um resíduo que inclusive as pessoas que trabalhavam aí tinham os seus pés comidos pela acidez desse entulho industrial. Então, aqui é uma área de preservação ambiental. É uma área de preservação ambiental, uma área de restinga, né? Estou vendo dunas fixadas, aroeira, que é uma vegetação em extinção, né? Inclusive ela está florida hoje, com aquilo que a gente chama de pimenta rosa, que no mercado tem um valor excepcional, em torno de $100 o quilo, né? Em transistores, diodos, tinta, fixação de tinta em tecido. E ele o produto era, antigamente ele pega carbonato de cálcio, que são as conchas da Lagoa de Araruama, é trazido para cá num processo junto com outras químicas, é retirado então a barrilha. É usado também em tratamento de piscina, né, sedimentação de piscina. E a Alcos então foi depois passada para Fragoso Pires e ela faliu, né, de estatal foi para particular. E agora faliu e está uma massa falida, e muitas das áreas das terras são hoje de direito, né, para pagamento de ações trabalhistas para o pessoal da Alcos, trabalhadores. Uma parte para marítimos e outra parte para o pessoal que trabalha dentro da Alcos. E aqui a gente está vendo, esses murundus são resíduos dessa produção, resíduos industriais, né? Se você for mais perto, você vai ver ali que tem ferro misturado, borracha, uma porção de coisa. E está sendo hoje tirado, né? Já tem até vegetação fixando esse resíduo. E está sendo trazido para cá, e a notícia que a gente tem é que vai ter um consórcio de empresas para apoio offshore. Né? Uma das empresas é a Ultra, que ela faz parte de outros consórcios para construção de plataformas de petróleo. Né? Como o porto aqui é muito perto, né? A gente está sendo vinculado aí que vai ser usado o porto para escoar material de apoio para offshore. Já está acontecendo, não deveria estar acontecendo por causa da reserva extintivista, foi criada exatamente para a proteção dessa população tradicional, mas atualmente, né, a gente vê que pobre população tradicional é para se passar com um trator em cima. Né? A gente está vendo na Baía de Guanabara, Baía de Sepetiba, todos os lugares. Então é isso, eu vim aqui segunda-feira, antes de a gente estar avisando que vinha, e fotografei esses caminhões fazendo essa atividade aí. E um desses caminhões que já falei, vou falar mais uma vez, a questão se está sendo alugado ou não, está com a placa da Prefeitura do Rio de Janeiro, né? O que é estranho. Né? Mas a gente tem as fotos com a placa, coisa toda. Ali embaixo você está vendo lá um caminhão da Prefeitura de Arraial do Cabo, o azul, e outro vermelho que eu não sei de onde é que é. Mas também tem a placa na porta escrito alguma coisa. Tem pessoas trabalhando na área aí, né? Esse resíduo aqui que a gente está pisando, que foi usado no primeiro lixão de Arraial do Cabo, né? Aquele que eu falei que as pessoas que trabalhavam tinham feridas que não cicatrizavam nos pés.
trabalhamos descalço, não tinha ninguém para orientar nada, nem direito, nem um trabalhista.